Alô, você, é o programa Sidney Mato Show, hoje na Terra da Linguiça, em Maracaju, cidade maravilhosa, onde tem uma festa que é tradicional no Mato Grosso do Sul e já conhecida aí no nosso Brasil. E a gente hoje vai gravar aqui em Maracaju, recebendo artistas do Mato Grosso do Sul, para a transmissão aí para esse nosso Brasil. E hoje a gente está aqui no museu para falar um pouquinho com a nossa secretária de Cultura, a Eni, para contar um pouquinho como é a cultura, o desenvolvimento aqui no município de Maracaju. Bom dia, Eni, tudo bem com você? Bom dia, tudo bem, sim. Que bom estar aqui na sua casa, no seu município, que é um município muito bacana. Estamos aqui no museu com tanta coisa bonita, hein, Eni? Pois é, realmente, é um prazer recebê-los. Realmente a nossa cidade ela é muito rica, tem tanta coisa bonita e nós estamos no museu. Aqui nós também temos bastante peças interessantes. Olha, eu estou vendo aqui, esse é um computador antigo, né? Esse aí tem uma história muito grande para quem mexe com computador, quem mexe com tecnologia. Pessoal aí que fazia aquela digitação naquelas máquinas, datilografia. Gente, aqui tem a história do nosso estado, do nosso Brasil. É o museu aqui na cidade de Maracaju. Secretária, quanto tempo que está aí como secretária de Cultura? Na verdade, faz pouco tempo. Eu comecei em março, mas a gente aí tem vários projetos, estamos firmes aí para desempenhar um bom trabalho, juntamente com o prefeito Dr. Maurílio, que é uma pessoa também parceira, sempre atento, sempre disposto a ajudar. Então, eu falo assim, nós temos muitas coisas para a gente desenvolver. Os nossos projetos são bastante ricos também. Aqui nós já temos também aula de balé, nós temos também de violão, harpa, vários instrumentos. Temos também o acordeon, que é a sanfona. Então, assim, temos vários projetos, né? Estamos aí firmes para a gente desempenhá-los. Ou seja, tem muita coisa boa acontecendo no município de Maracaju, até para ocupar o tempo da juventude, para que eles possam aprender, conhecer um novo caminho. Esse trabalho, é pouco tempo que você está à frente da pasta, da Secretaria de Cultura, mas já tem aí uma semente bacana, já tem uma história, a gente ouvindo as pessoas do município de Maracaju, já tem uma semente muito bacana plantada aí pela secretária. Com certeza, tem sim. E a vontade de trabalhar é muito grande. Então, assim, eu acredito que a gente, quando a gente tem uma boa vontade, pessoas que nos apoiam, pessoas maravilhosas, né? Então, acho que a gente vai desempenhar sim. E os nossos projetos estão aí e a gente já está trabalhando bastante. Aproveitando também para agradecer a secretária, sempre que a gente precisa do apoio para despontar os artistas do Mato Grosso do Sul no Brasil, ela sempre gentilmente nos recebe e dá apoio. Os artistas aqui do município de Maracaju sempre contam com o apoio da Secretaria de Cultura, a qual a Eni é a secretária, é a responsável. Eni, mas falando aqui um pouquinho do nosso museu, o museu aqui tem muito tempo, é recente, não? Como é? Aí tem o Evandro, né, Evandro? Chega para a conversa aqui, chega mais pertinho, Evandro, vamos trocar aqui de posição. Evandro, o museu tem muito tempo no município. Como é que surgiu a ideia do museu? Então, bom dia. O museu surgiu em 1996, né, através de uma reunião do Lions, onde, numa visita do governador do Lions, surgiu a ideia de mobilizar a sociedade para manter a história onde estava sendo perdida. A história, e é bacana você pegar uma cidade que tem essa filosofia, essa ideia de ter um museu, porque conta a história do município, né? Desde a sua origem, com seus objetos, com a sua história, com a sua biografia, como é importante o museu, né? Sim, sim. O museu hoje é rico porque guarda a história de famílias fundadoras do município, até então as famílias tradicionais, né? Onde surgiu o município em 1924 foi a época da criação do município. Emancipação veio em 1928. Em 1928. Foi a emancipação política. A emancipação. E o museu, ele começou em? 96. E assim, 21 anos. 21 anos de história?
E tem muita coisa bonita aqui dentro. Tem. Ó, o nosso acervo é em torno de 2.000 peças. 2.000 peças? 2.000 peças aguardadas. Qual o horário assim para o público, funcionamento? O horário comercial das 7 às 11, das 1 às 5. Da 1 às 5, das 13 às 17 horas. Isso. Sempre aberto de segunda a sexta? Segunda a sexta. Segunda a sexta-feira, né? Isso. Se a pessoa tiver um objeto que faça parte da história, ou de família, de herança, o museu recebe, é feito uma triagem, como é que seleciona esses objetos ou a pessoa pode trazer e doar para vocês? Então, o museu em si, ele só guarda a história do município, né? Vem, conversa comigo, né? A gente faz a catalogação deles, né? Tomba ele, assim que for tombado, a pessoa já não tem mais não pode mais chegar o acervo dentro do museu. Tem que ficar aqui dentro. Aí não tem mais a posse. Não. Aí passa para o museu. Isso, passa o museu que detém. Isso, município que detém, então, o direito sobre a peça. Essa peça, ou seja, não pode mais tirar do museu. Não pode mais tirar. E fica para a história. Fica para a história. Esse é bacana, esse é o Evandro que, olha, gente, o Evandro conhece tudo da história do museu. Se vier aqui a Maracaju, procure o Evandro, que ele com certeza vai recebê-lo bem e vai contar toda a história dos objetos que estão aqui, né, Evandro? Com certeza. Eu tô no museu faz uns 3 a 4 anos já, então já tenho uma longa bagagem sobre o museu. Já conhece já bem, conhece bem o museu, né? Sim, sim, já conheço bem a história do nosso município. Obrigado, viu, Evandro? De nada, fica disponível. E também aqui, aproveitando, né? Já a secretária volta para dar mais uma palinha com a gente. Estamos aqui com o organizador da Festa da Linguiça, que é conhecida aí no nosso Brasil, é tradição no município de Maracaju, seu Paulo, que a gente tem o prazer de receber, seu Paulo. Muito obrigado pela atenção que você dispensa a todos nós. Que coisa bacana essa Festa da Linguiça, hein? Foi maravilhoso, ótimo em todos os aspectos, inclusive queria até agradecer ao prefeito municipal Maurílio, Dr. Maurílio, que ele se empenhou também. Tem um papel importante. Tem um papel muito importante, faz 9 anos que ele já faz essa contribuição para nós. E acho que a gente está correspondendo. O senhor é o organizador da festa? Eu fui organizador. Cada ano troca de organizador. Mas certo. Eu já fiz, é a terceira edição que já faço. E fui feliz na complementação dela nesse ano. Que bacana. Como que surgiu a ideia em Maracaju de ter... Cada município tem a sua cultura, tem a sua festa, tem a sua tradição. Como que surgiu em Maracaju? Na verdade, a linguiça já existia. Esses são os próprios colonizadores da época que fundaram a cidade, que já acondicionavam esse produto desse jeito. Mas a ideia mesmo da Festa da Linguiça surgiu em 1994, quando vieram aqui um pessoal de Campo Grande, rotarianos, e era o Dr. Hélio Mandetta, e a esposa dele, Dona Olga, ela, num desses jantares nossos do clube, sugeriu: por que vocês não fazem uma festa tradicional com essa linguiça, que é muito boa? Aí começou. Fizemos a primeira festa, num jantarzinho assim, depois fomos fazendo, organizando já promoções. As promoções? Promoções nossas são promoções de cunho social. Social, né? E foi crescendo a cada ano. Era uma fabricação artesanal, nós mesmos produzimos a linguiça em nosso recinto. E foi aumentando cada vez mais. E chegou um momento que... nós estamos na 23ª edição, chegou um momento que já não tínhamos condições de fazer essa preparação, principalmente no tocante à vigilância sanitária, né? Então, a questão de saúde é muito importante. Então, tivemos que terceirizar o serviço, mas sempre com a qualidade dentro do padrão inicial, né? Correto. Essa, hoje, para curiosidade, deve ser um batalhão de pessoas para fazer. A gente teve agora na última, que é desse ano, e a gente presenciou lá milhares de pessoas. Deve ser um batalhão para poder confeccionar essa linguiça, né? Essa linguiça é confeccionada por uma empresa aqui do município mesmo. Mas ela é responsável por toda a produção da Festa da Linguiça. E também tem os açougues individuais que também fabricam com o mesmo capricho, né? Mas a empresa chamada Bife Nobre, que foi a fabricante para a festa... Realmente, a gente tem que parabenizar o Alex pelo padrão da linguiça que foi entregue para nós, né? Foi muito boa, todo mundo achou ótima. E a fabricação ele fez no período de folga dele,
e deve ter produzido mais ou menos uns 10 mil quilos. Só 10 mil quilos? É, 10 mil quilos. É uma quantidade, posso garantir que estava uma delícia, viu? A cidade inteira consumiu muito mais que isso aí, né? Porque tem as empresas particulares que comercializaram. Os açougues também. Açougues particulares, mercados. Deve ter comercializado aproximadamente uns 25 mil quilos. 25 mil quilos? Aproximadamente. E já é tradição no município? Já é tradicional. Há uns 5, 6 anos que vem ocorrendo essa procura muito intensa, principalmente com o pessoal da Redondeza, da capital, Dourados, Campo Grande. Essa redondeza toda vem nesse período aqui. A gente presenciou nas placas dos veículos, a gente acompanhando de várias cidades do estado do Mato Grosso do Sul, gente que vindo para Maracaju, né? Com certeza, a iguaria é muito conhecida. E para a título de informação, ela é de acordo com a vigilância sanitária, tem o selo que garante a qualidade, já é tradição no município de Maracaju. Com certeza, 2018 vai ser outra maravilhosa. E você é o convidado, né, seu Paulo? É, eu estou aí na área. A gente tem já um trabalho bastante intenso, né, organizado nesse período, tudo que passou, já estamos na 23ª edição. Então a gente vai ajudar a organizar essa festa de 2018 e eu acredito ela que vai ser melhor ainda. Aproveita aí para o senhor convidar a turma que está assistindo o programa Sidney Mato Show hoje em Maracaju para que venha em 2018 prestigiar a festa da linguiça. Estamos esperando novamente de braços abertos. Será sempre no final de abril para começo de maio. É uma festa já no calendário estadual. Sempre mais ou menos nesse período? É nesse período. Final de abril? Final de abril, começo de maio. Começo de maio. Exatamente. Seu Paulo, muito obrigado pela sua participação. É um prazer estar aqui, conhecê-lo. E também dizer que eu participei esse ano 2017 da festa, que estava de parabéns, bela organização. É, tudo correu com naturalidade, com tranquilidade, a linguiça saborosa, muito bem elaborada e organizada. Em nome do Rotary, agradeço a oportunidade que vocês nos concedem. Obrigado. Obrigado. Voltando aqui o nosso papo com a secretária de Cultura, Eni, é o programa Sidney Mato Show hoje em Maracaju. Secretária, aproveita aí para dar um abraço no nosso prefeito, doutor Maurílio, que está sempre contribuindo com a cultura, com o município, sempre de braços abertos, com o seu carinho, os vereadores que nos deram um apoio para que a gente pudesse vir aqui até Maracaju a gravar e principalmente a secretária que está sempre aí dando apoio, sempre ajudando, abriu para a gente aqui com o maior carinho, chegou aqui para ajudar a gente e olha, é muito bacana estar aqui. Muito obrigada, eu agradeço vocês também, a gente está sempre de braços abertos para receber e também no apoio também, né, aos artistas. Dr. Maurílio é uma pessoa sempre muito empenhada e está disposto, assim, sempre dar essa abertura, sempre estar atendendo. Tá certo. Vamos para os agradecimentos finais da nossa secretária, ela vai agradecer porque ela vai preparar daqui a pouco aquela festa bacana que vai ser transmitido aí Mato Grosso do Sul para o nosso Brasil e a secretária vai deixar nossas mensagens final para que você artista, para que você que esteja em outros municípios, aqui Maracaju tem tradição em festa, é uma cidade muito acolhedora, animada e com certeza a secretária vai deixar uma mensagem e vai convidar para que você também possa vir participar e conhecer Maracaju. Com certeza, eu convido a todos, né, todos que quiserem participar. A nossa cidade é uma cidade muito hospitaleira, a gente está aí pronto a atender todo mundo, os artistas também que precisarem de nosso apoio, estamos abertos, juntamente com a Prefeitura de Maracaju e nosso prefeito Dr. Maurílio. Então, a nossa cidade ela tem essa festa que acontece, a festa da linguiça, no período de abril, né? Então, uma festa assim que vem muitas pessoas, muito turista de fora, né? Então, assim, muitas visitações, nossos hotéis ficam cheios, uma festa bastante visitada, né? É conhecida também aí pelo Brasil afora, muitas pessoas participam. Então, assim, a gente está esperando de braços abertos, sempre a participação de vocês no ano que vem, 2018, né? Trabalhando aí firme e esperamos vocês que venham nos conhecer, que venham conhecer a nossa cidade e degustar dessa iguaria, né? Que é a nossa festa da linguiça tradicional da nossa cidade. Tá certo, gente. Essa é a secretária de Cultura, Eni, convidando você, olha, põe no seu calendário, na sua agenda, 6 a 11 de junho, aqui no Parque de Exposições em Maracaju. Olha só, Rio Negro e Solimões, Grupo Os Mirins, Henrique e Diego, além de ter atração musical, tem implementos agrícolas, tem veículo, tem área de lazer, parque para as crianças. É uma coisa muito bacana. Secretária, quero lhe agradecer o Paulo do Rotary, sim, e agradecer também o Evandro por estar recebendo a gente aqui.
O microfone é seu para deixar o seu recado, a sua mensagem e agradecer a turminha e convidar para logo mais o nosso programa. Obrigada a vocês, estou sempre pronta a atender vocês o melhor possível, tá? Muito obrigado, conte sempre com a gente e com a Prefeitura também de Maracaju e o nosso prefeito, Dr. Maurílio. Vamos aos nossos intervalos e olha, a gente volta já já com muito sucesso. É o programa Sidney Mato Show em Maracaju, a terra da linguiça. Alô você, prepare o seu coração, está começando o nosso programa Sidney Mato Show, sempre uma transmissão da TV Grandourados e dos nossos parceiros. Agradecendo a TV Campo Grande, Laércio Rodrigues, a TVC Bauru, Carlos Perrenoldi, também a TV Cidade Catanduva, João Carlos, a TV Fernandópolis, o Souza Lopes, a TV Grandourados, o Rubem, Félix, Mariano, abraça bem a Raço Mirde, o Chuca Brasil e a Valéria. Também abraça o Maracaju agora, o Fernando Correia, ao portal vgms.com.br de Naviraí. Meu amigo Claudenir Erli, aquele abraço. Também a comitiva Os Medonhos, com Marcos Brunel de Dourados na cobertura também. Tudo do ms.com.br, a jornalista Rosana Lourdes, obrigado. Também a Cris Matos, maquiadora e designer de sobrancelha. Abraço também à Revista Farol, cobertura desse evento. A Revista Farol de Dourados, a jornalista Roseli Teixeira Farias. Também abraço à Rádio Cidade e também à FM Marabá, participando do programa Sidney Mato Show, hoje na cidade de Maracaju, a terra da linguiça, uma cidade maravilhosa, de povo acolhedor e de muitos talentos que vai despontar para este Brasil, com certeza. E para começar o nosso show, para começar o nosso programa de televisão, sempre agradecendo aí a sua audiência, você que acompanha nas redes sociais, as nossas lives, você aí que faz os seus comentários, pede as suas músicas, abraço lá para Catanduva, também para Sorocaba, abraço lá para o meu amigo assessor de imprensa de Marcos Paulo e Barcelos, filhos de milionários, José Rico Eduardo Santos, aquele abraço, viu, Eduardo? Abraço também ao Brando, a toda a equipe de São Paulo, está sempre acompanhando o programa Sidney Mato Show. E a gente vai começar o desfile de sucesso hoje aqui no nosso estúdio. A gente está com a presença da Emily Vitória, que está brilhantando aqui o nosso programa. E vamos começar o nosso show. Tudo pronto, meu diretor? Tudo pronto, Heitor? Pra gente aí receber a banda Groover. Thank you.
falando que elas nunca dariam em nada. As horas já não passam, mas tão rápidas como quando eu tinha você. Quando eu tinha você. Eu vou beber, beber até cair, mas que clichê na solidão. Melhor ser então assistir algum filme na televisão. E quando eu abri a porta e não vi você, você chegar, sentei ali esperando você voltar. Sucesso com a banda Groover em Maracaju, nessa cidade maravilhosa. Vou aqui bater um papo com esses parceiros que hoje, aqui a composição, né, da banda Groover, o Diogo Toledo, o Ricardo Batera e o Jonathan. Sejam muito bem-vindos, viu? Ô Diego, quanto tempo de formação é de vocês? Bom, a gente tem alguns meses apenas, né? A gente está tocando num pub aí, formamos aí na loucura. E já tá nessa sintonia já tá toda, nessa sintonia, já tá assim, gente, contagiando a galera, tá bacana, viu? Graças a Deus estamos aí, dá um pouquinho de quatro medo. Quatro meses? É isso, Ricardo? Quatro meses junto, isso. Quatro meses, passando esse som de qualidade, de responsa, muito bacana, viu? Assim, tem mais alguém na família que toca, tem alguma inspiração? Além da família, quem são os ídolos de vocês? A família tem, agradecendo, né, os incentivos que eles dão aí pra gente. Na verdade, não tem muitas pessoas que tocam na família, mas tem um pouquinho aqui, daí eu peguei um pouquinho e fui desenvolvendo conforme o tempo. E aí a inspiração que tá no DNA. É, eu fui para um lado, os meus irmãos foram pro outro. Mas o importante é que tá na música. O importante é tá na música e o apoio deles para mim também é muito importante. Eles sempre estão aí em cima contribuindo com essa parte. Isso é bacana. Qual é o próximo sucesso que a gente vai mandar para essa galera? Bom, essa primeira música que a gente mandou é uma música em homenagem ao bando Velho Jack, aqui do estado, né? Isso, Campo Grande. Campo Grande, Palavras Erradas. E a próxima música nós vamos estar mandando aí Sua Maneira, do Capital Inicial. Que é mais responsa ainda, é sucesso. Capital é referência no Brasil. E vocês possam brilhar, o palco é de vocês. É a banda Groover. Valeu. E eu acordei sem saber se era um sonho.
algum tempo atrás, pensei em te dizer, eu nunca caí nas suas armadilhas de amor. Sucesso, é show, é a banda Groover no programa Sidney Mato Show, sempre revelando talentos aí pro nosso Brasil. Meninos, que alegria contagiante ter vocês por aqui, tocando esse sucesso bacana, show demais. Quero aproveitar aí para vocês passarem rede social, telefone para contato, né? Vai estar depois aparecendo no rodapé. Aproveita aí e fala o telefone de vocês, a rede de vocês. Opa, agradecer, muito obrigado pela oportunidade, sou Sidney. Agradecer a Deus, a família da gente que sempre dá um apoio. E agradecer alguns patrocinadores, algumas pessoas que estão sempre apoiando a gente, dando incentivo, que é o mais importante. Agradecer a panificadora Mais Sabor, do nosso amigo Helder. O melhor pão da cidade, pode ir lá comprovar. Que maravilha! Tá certo, gente, essa é a Banda Groover de Maracaju,
E aí vocês vão acompanhar nas redes sociais, telefone, por favor. Bom, pode estar procurando a gente pelo número 067-998-365414, né? Pode mandar mensagem no WhatsApp, fica à vontade. Também no Facebook pode estar procurando o Diogo Toledo e também Jonathan Dutra e Ricardo Batera. Logo a gente vai estar criando a nossa página e vai estar tendo uma divulgação dos nossos trabalhos mais aí. Breve, gente. Então aí a página da Banda Groover aí no Facebook, vocês vão poder curtir vídeo, fotos e informações. Obrigado a essa turma maravilhosa que está aqui e quero aproveitar para convidar você para se engajar nessa campanha que está aqui, que é uma campanha importante. E logo mais eu vou estar falando com a Andrea para que as pessoas possam todos pelo João Neto.